Não, isso aqui, por exemplo, pai, vou ver. Não, vou ver, não. Tensa com cedilha, A com tensa com cedilha. Ó, isso aqui é rolê. Dá pra entender, garanta a qualidade do produto que já vai ter. Presente, carteira, reduzida, dentro, copilando o nosso. É, não tem sentido nenhum, mas traduzir o preço. Hotspots são os pontos aí, vários. Eu percebi que essa revista aí é só pra ver. Pousando, é verdade.